Para tudo! Sequestraram uma criança. Você já ouviu falar sobre o Amber Alert? Não. Ele é um instrumento que existe nos Estados Unidos, que eu estudei e transformei num projeto de lei justamente para implementar aqui no Brasil. E trata-se basicamente de você paralisar as vias, os veículos de comunicação ficarem à disposição sempre que uma criança desaparece, sempre que uma criança é sequestrada, para tudo até que essa criança seja encontrada. Vou explicar esse projeto para vocês logo depois, claro, que você fizer o quê? Tô sem criatividade hoje. Burro! Então que você se inscrever aí no canal, clicar no sininho para receber as notificações, lembrar de deixar o like também pra fortalecer. Discord, quer mandar sugestão de projeto de lei, manda pro nosso Discord. Quer receber notícia em primeira mão, entra no nosso Telegram. Quer entrar no nosso WhatsApp, receber um salve e aí um balabasti balabaliba, entra lá no WhatsApp. E também, se você quiser entrar na Academia MBL, pô, claro, já tava esquecendo da Academia MBL. Matricule-se, né, tá chegando aí o início das aulas da segunda turma. Eu já gravei boa parte das aulas aí de processo legislativo pra quem tá no segundo ano, e pra quem tá no primeiro ano, as aulas comigo são sobre nosso querido Arthur Schopenhauer. Arthur Schopenhauer e a arte de ter razão, né? Como vencer um debate, quais são os instrumentos utilizados pra que num debate, né, você não caia em armadilhas colocadas pelo seu adversário. Esse é o tema da minha aula, né, das minhas aulas no primeiro ano. Então, se você quiser fazer academia, quiser assistir essas aulas e muitas outras, de muitas outras coisas diferentes, se inscreva aí na academia. Muito bem. Vamos lá. A minha lei, né, o meu projeto de lei, na realidade, né, ele institui o seguinte. É o artigo 259D. Sempre que as autoridades policiais souberem da ocorrência de sequestro ou qualquer forma de abdução ou ausência injustificada de criança ou adolescente, acionarão imediatamente a rede de prevenção e repressão imediata. Parágrafo único. As forças de segurança darão máxima prioridade ao registro da ocorrência e ativamento da rede de proteção, né? Então, assim que você fica sabendo que teve um sequestro de uma criança, que uma criança sumiu e não tem justificativa para esse sumiço, a polícia já vai acionar essa rede de proteção, já vai ligar para todos os postos policiais da região para eles ficarem em alerta e para eles começarem as buscas. Muito bem. A rede de prevenção e repressão imediata consiste no quê? Inciso primeiro, identificar a criança e o adolescente por meio do seu nome, né, e a sua filiação, né, seus pais e a descrição física, né, dessa criança. Identificação do possível sequestrador, incluindo descrição física e de veículos eventualmente utilizados no sequestro. Envio imediato de alerta para todas as forças de segurança. Todas as forças de segurança, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, Guarda Municipal, todas as forças de segurança devem receber esse alerta assim que uma criança sumir dentro de uma região, contendo os dados da criança, o horário e as circunstâncias do desaparecimento e, se possível, os dados do provável sequestrador. Envio de mensagens eletrônicas pela rede de telefonia celular, alertando para os moradores da área sobre a ocorrência e os instruindo a contatar as autoridades policiais. Então, todos os moradores do bairro em que sumiu aquela criança vão ficar sabendo que sumiu uma criança. Que criança é essa? Qual que é o rosto dela e o rosto do sequestrador, se já tiver as informações sobre isso, né? Reforço imediato de fiscalização em estradas, rodovias, portos e aeroportos, né? Então, tem um reforço imediato, né? Tem uma triagem imediata, né? Principalmente em locais próximos a aeroportos, a portos, para a criança não ser levada para outro país, para a criança não ser levada para outro estado, né? Para a criança não desaparecer de vez, né? E não ser sequestrada, como vários casos trágicos que já me foram relatados ocorrem, infelizmente, muito mais corriqueiramente. Aliás, não deveria acontecer nunca, né? É um negócio assim que é comum, até já parou de virar notícia muitas vezes. Às vezes a notícia no jornal local e tal, mas nacionalmente, uma criança desaparecer, infelizmente, não é mais notícia, porque se tornou tão comum, né, esse desaparecimento, esse sequestro, que simplesmente não é mais notícia, né, e é uma coisa triste, né, a banalização disso. Organização de buscas imediatas, claro, né, forças-tarefa para que essa criança seja encontrada. E aí o artigo 259H diz o seguinte: se necessário, a autoridade policial pode requerer às redes de televisão e rádio locais que noticiem o desaparecimento, informando ao público dados e imagens da criança e do possível sequestrador. Então, as redes
redes locais ou muitas vezes as redes estaduais e tal de televisão, os veículos de comunicação que tem o alcance naquele bairro, naquela localidade, vão ser acionados para que aquela criança ou aquele adolescente seja encontrado o mais rápido possível, né? É uma adaptação da legislação americana, do Amber Alert, e que eu tô fazendo aqui no Brasil, e apresentei esse projeto de lei. Vamos esperar aí a volta das comissões. Aliás, por falar em volta de comissões, possivelmente eu terei uma novidade muito boa para vocês envolvendo volta das comissões no Congresso Nacional, envolvendo a volta da plenitude dos trabalhos legislativos do Congresso Nacional. Eu vou dar essa notícia para vocês assim que ela se confirmar, assim que ela se consolidar, né? Eu vou falar para cada um de vocês sobre esse retorno, essa volta do trabalho das comissões. Eu não vejo a hora de voltar ao trabalho das comissões, porque no plenário eu não consigo nada, porque o presidente da Câmara me odeia, né? Então, eu preciso que volte logo o trabalho nas comissões para voltar a relatar, apresentar os projetos e fazer com que esse tipo de iniciativa ande. Muito bem, qual que é a sua opinião de você que está aí assistindo esse vídeo sobre esse projeto, sobre esse Amber Alert? Alguma coisa deve ser adicionada, alguma coisa deve ser retirada? Lembrando que o processo legislativo, você apresenta uma ideia, depois é nomeado um relator e esse relator lapida aquela ideia, aperfeiçoa aquela ideia, tira, põe, mexe no texto para adequar, tanto politicamente, para a maioria pelo menos, ou para todo mundo concordar e votar, como tecnicamente, às vezes também possui algum problema técnico, algum erro técnico na apresentação, e aí os próprios técnicos da Câmara, do Senado, ou de instituições que vêm ajudar, a Polícia Federal é chamada, é ouvida, a Polícia Civil é ouvida, a Polícia Militar é ouvida, o Ministério Público é ouvido, o Judiciário é ouvido, para saber, né, qual que é a melhor maneira, qual que é a melhor técnica legislativa, né, quais são os dispositivos que mais funcionam com a sua aplicação na prática. Beleza? Então deixa aí nos comentários o que você achou disso daí, o que você adicionaria, o que você acrescentaria, o que você modificaria. Um abraço para vocês e até mais.